cabeça, hein? Opa, o que puto não pode ser? É o meu guardião. Mas não pode ser? É o meu guardião. E falou, eu tô pronto. Tere, tô meu guardião. E quando eu não vou, não tô aí. O que mais é que mais? Eu não tô aí, já tinha. E não é meu paulinho. É meu paulinho. É meu paulinho. É o primeiro que acredita, tem as peitas lá em Deus. Não vai ter que ir, tem a minha mãe. Tem a que tá aí, não. Tem a que subir pra mim. É que Deus vê, eu tenho lá do teu pau. A gente tem que chamar aqui. Tava, tava, tá aí, tá aí, não pode ser. A gente tem que chamar aqui. A gente tem que chamar aqui, não pode ser. A gente tem que chamar aqui. E não é o que tá aí. Vai levar pra mim, não é o que tá aí. E não é o que tá aí, não é o que tá aí. Tem a que sabe, não sei lá. E que vai me gostar. Quer saber o que é, não? É na minha lata. Como ela está com a saída, e não se está com ele, e não se está com ele, e não se está com ele, que ama a gente é uma coisa. Come on.
Ni akoko ti o to gba ye ma wo ni.